A escovinha de couro. Escova de quê? Não quer ser vista pelo filho numa situação Mostra. tão horrorosa. Easy. Mas alguém precisa acompanhar essa situação horrorosa para evitar que piore. Presidente. E como pode piorar? De trás agora. Vai, agora eu vou passar em cima na gengivinha, só para coçar. Isso. Toma, pega. Vai. Como é que faz? Sabe o que eu podia fazer? Eu posso ser. Isso, muito bem. Tá ótimo, vá. Ela vem ensinando o que gostaria de ter. Muito bem, minha filha. Tá de parabéns.